Former Brazil World Cup captain Socrates died this weekend in Sao Paulo. Doctors say he'd been on life support following liver problems brought on by heavy drinking. Socrates sprung to fame in the 1980s with the Sao Paulo Corinthians. He played for Brazil as a midfielder in the 1982 and 1987 World Cups. The bearded and lanky Socrates, known by his nickname in Portuguese, Magrão, or the Big Skinny, wasn't considered the strongest football player, but did have an elegance and technique on the field that Brazilian soccer fans loved. After retiring from the game, he worked as a doctor and as a pundit in the Brazilian media. Socrates was 57. A shadow of things to come were these anti-Castro pickets who heckled João Goulart as he returned to Brazil in 1961 to assume the presidency. It was Goulart's leftist leanings and the fear that he would turn Brazil into a Castro state that led to an army revolt and his downfall. Já cheguei a tal ponto de me trocar diversas vezes por você. Só pra ver se te encontro. Você bem que podia perdoar e só mais uma vez me aceitar. Prometo agora vou fazer por onde nunca mais perdê-la. Corinthians democracy was the voice of Brazilian sport. Corinthians democracy was the voice of football, the voice of sport, in a struggle to re-democratize the country. That's what Corinthians democracy was. We put in place a new management model. And what was this new management model? The club wasn't just about the players. The whole group, masseurs, stewards, doctors, trainers, coaches, everyone had a vote, and the majority would win. We'll be right back.
pau, é pedra, é o fim do caminho. É o resto de toco, é um pouco sozinho. É um caco de vidro, é a vida, é o sol. É a noite, é a morte, é o laço, é o anzol. É peroba do campo, é o nó da madeira. Canga, candeia, é o mate da pereira. É madeira de vento, da ribanceira. É o mistério profundo, é o queira ou não queira. É o vento ventando, é o fim da ladeira. É a viga, é o vão, festa da comida. É a chuva chovendo, é conversa ribeira das águas de março, é o fim da canseira. É o pé, é o chão, é a mastradeira. Passarinho na mão, pedra de atiradeira. É uma ave no céu, é uma ave no chão. É um regato, é uma fonte, é um pedaço de pão. É um fim